Oi pessoal, hoje eu vou te ensinar como fazer um mini aspirador de pó. Você vai precisar de um potinho desses daqui, mais ou menos. Faça um furo na tampa e um aqui. Aí, peraí, eu vou aproximar mais. Pega um canudo daqueles de suco, qualquer um, só que tem de caber bem justinho na tampa, ó. Assim, ó. Assim, ó. Você pode testar assim, mais ou menos, ó. Você pega ele, aí se ele girar é porque está bem centralizado. Então, depois se fizer isso, aqui, num buraco, aí você também vai precisar de um motorzinho daqueles de DVD. Também tem que ser da mesma grossura do potinho aí, justinho. Aí, ó. Aí você cola, aí vai ficar assim. Aí, para a hélice, vocês podem usar qualquer coisa, mas sendo que encaixe aqui dentro, ó. Encaixa aqui dentro do potinho. Então, eu vou fazer outro vídeo mostrando o funcionamento. Esse só foi o básico. Então, tchau.